Sejam bem-vindos e bem-vindas ao canal Baguria. No vídeo de hoje vou mostrar a montagem de uma lareira de chão para a área externa. Primeiro escolhi o local onde ia ficar a lareira. Medi o tamanho, fiz um círculo, demarquei o chão, retirei a terra da parte de dentro do círculo, contornei com os tijolinhos de demolição, depois fui assentando um a um na parte de dentro. Coloquei brita no centro e, para finalizar, cobri os tijolinhos do círculo com terra e areia para dar o acabamento. O resultado foi maravilhoso. Em um dia estava pronta para usar. Perfeita para as noites frias, só acender o fogo e curtir com a família. Se você gosta de vídeos como esse, se inscreve no canal e não deixa de ativar o sininho. Na descrição, mais links de outros vídeos de Faça Você Mesmo. Curte lá. Até, tchau!